responsabilidade. Essa sim é a palavra-chave. Juntos, colhemos desenvolvimento e produtividade. Com técnica e muita tecnologia, do início ao fim da produção, produzimos alimentos, cuidando da natureza e garantindo o futuro para a próxima geração. A responsabilidade para o agro e o mundo prosperar, cooperando de verdade. Integrada, uma cooperativa forte e responsável.